Olá pessoal, tudo bem com vocês? E olha só, hein? Os vídeos da Expo Music estão bombando, estão dando o que falar. Graças a Deus tem dado um resultado bem bacana. E no vídeo de hoje vamos ter o guitarrista Fernando Miata. Quando eu estudava guitarra, eu achava que eu já tinha adquirido uma velocidade até que considerável boa, porque era todo dia ali, isso há um tempo atrás, todo dia ali no metrônomo. Mas quando eu vi o Fernando Miata ali brincando com a guitarra, eu falei, meu Deus do céu, realmente não dá. Eu quero só falar um negócio aqui sobre o Fernando Miata bem rapidinho, que você vê a simplicidade do cara, né? Quando eu tava lá filmando, e aí ele fazendo um monte de coisa, eu falei, meu Deus do céu, eu não consegui filmar tudo. E quando acabou a apresentação dele, eu falei assim, Fernando, tudo bom? Ele falou tudo. Falei, cara, aquele negócio louco que você fez ali, eu não consegui pegar, você pode, por gentileza, fazer novamente? Aí ele falou, não, claro, claro, cara, com certeza, ele falou, não, cara, com certeza, posso fazer sim. Ele ligou todo o set lá e fez de novo, e eu fiz questão de frisar isso pra mostrar pra vocês. Vejam só. Vai lá, pode ir? Pode ir. E é isso aí pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa o seu like ali. Se você não gostou, pode dar dislike também, que pra mim não tem problema nenhum. É só pra eu ter uma referência do que tá servindo, do que não tá, do que o pessoal tá gostando, ok? E se você gostou, se inscreve no canal, por favor. Dá essa força aí pra gente, pro trabalho bombar. E a gente vai se ver no próximo vídeo. Um grande abraço e até mais.